desconfiava porque ele, quando pintava, a arte vinha sempre mal pintada. Ele trocava as cores. E eu comecei-me a perceber que havia ali qualquer coisa. Falei com a mãe sobre a situação e a mãe disse-me que ia estar desperta pela situação e que ia ver. E, entretanto, vou então a fazer o tal despiste e foi quando ela disse: ó, será que tem razão, o meu filho é daltónico. Depois eu tentei, nos lápis, tentar arranjar formas de ele distinguir algumas cores com fita cola e ele, revoltado, arrancou aquilo tudo e ele em casa mesmo dizia à mãe que não queria. O que é que achaste dessa atividade? Que é fixe e é fácil ver os símbolos.